Boa tarde, crianças! Vamos lá para mais uma aula de ciências hoje com a tia Andréia. Encerrar mais essa etapa, mais este conteúdo. Então, peguem aí o CA, abram aí nas páginas 58 a 62, para estarmos encerrando também o conteúdo de ciências. Nós vamos hoje revisar um pouquinho sobre o que aprendemos até aqui, seres vivos, né? Os seres vivos, eles foram subdivididos em diferentes grupos pelos cientistas. A gente já estudou isso. Então, hoje nós vamos prosseguir com algumas atividades de revisão, de fixação, para estarmos realizando aí a nossa avaliação, tá bom? Então, bora comigo. Ao observar as semelhanças e as diferenças entre os seres vivos, os cientistas os classificaram e os organizaram em diferentes grupos. Observe os seres vivos representados nas imagens a seguir e indique a que grupo eles pertencem. Para isso, utilize o nome dos grupos listados no quadro abaixo. Então, neste quadro aqui, nós temos os grupos em que os cientistas separaram os seres vivos. Grupos de animais, grupo de fungos, de bactérias e de plantas. Nós já estudamos isso nas nossas aulas de ciências passadas. Então, agora vocês, de acordo com a imagem, vai escrever aqui para a tia Andréia, nestes retângulos coloridinhos, a que grupo pertence a foca, a que grupo pertence essa plantinha aqui, a que grupo pertence essa plantinha aqui, a que grupo pertence essas bactérias aqui. Então, ó, foca, isso aqui é um cogumelo, um tipo de cogumelo, as plantas e bactérias. Então, tá fácil. Aí temos uma caixinha de texto importante, explicativa. Ó, você sabia? A frieira é uma doença causada por fungos microscópicos, ou seja, pequeninos demais, só dá para ver com o uso do microscópio. Esses fungos geralmente crescem e se reproduzem entre os dedinhos dos pés da gente, causando aquela coceirinha e uma dorzinha enjoada. Às vezes, quando você está sentindo que está doendo, que está coçando, vai ver, tem uma rachadurazinha com vermelhidão. Aquilo ali chama frieira. E sabe por que que acontece, pessoal? Porque na hora do banho é importantíssimo a gente lavar, higienizar direitinho. E quando sair do banho, temos que secar todo o nosso corpo, inclusive entre os dedinhos dos pés. Porque se ficar úmido, ou às vezes passa o dia inteiro calçado, com meia, um calçado muito fechado, o pé sua, transpira muito, tem muita umidade, é onde dá a frieira, tá? Que é a proliferação de fungos, que leva a dar essa rachada, esse machucadinho, como se fosse um cortadinho, tá bom? É importante, ó, para evitá-lo, é preciso lavar e secar bem os pés, trocar as meias todos os dias e usar calçados ventilados, evitando que fiquem muito suados. É importante ter trocar as meias todos os dias, porque senão dá o quê? O chulé. E o chulé, ele provém justamente desse cheiro de suor, dessa umidade que o pé produz por ficar muito tempo preso dentro do calçado. Então, a gente tem que trocar a meia. Pode ver que quando a gente chega em casa e tira a meia não está úmida. Então, porque reteve todo o suor, a umidade do nosso pé. E outra coisa que eu quero explicar para vocês, bem interessante. Existem alguns calçados que têm uns furinhos, buraquinhos nas laterais do pé, que aquilo ali é um respirador para proporcionar ao nosso pé uma ventilação para que ele não fique tão úmido. Por exemplo, os tênis All Star, eles são todos assim, eles têm aqueles dois respiradorzinhos de um lado e do outro para poder facilitar a ventilação dentro do calçado, tá bom? Então,
Tudo tem um propósito. Esse buraquinho que tem em alguns calçados tem essa utilidade, essa função, tá joia? Marque com marca-texto essa caixinha de texto aí, que é uma informação muito importante, tá bom? Então, da agora para frente, você já sabe. Tomou banho, higienizou os pés, lavou direitinho, não só os pés, como todo o corpo. Tem que secar muito bem sequinho também, tá bom? Você se lembra da ilustração de Charlie Harp, que consta na página 4 do seu livro? Ela representa a diversidade de seres vivos que existem no planeta. No planeta Terra. É essa imagem aqui, ó. Ela está lá na nossa apostila, tá? Na página 4 de ciências. Lembram que a gente fez uma atividade com ela? Então, e essa atividade, gente, ela é uma atividade avaliativa, tá, tia Andréia? Deixa eu ver se eu esqueci. Ah, não, tá aqui. Ó, é uma atividade avaliativa, tem o valor de 1 ponto e a data de entrega é até o dia 16 do 7. Mas, como sendo uma atividade do dia a dia, é uma atividade muito tranquila de ser feita. Você terminou de fazer hoje, pode me enviar, tá bom? Não deixa acumular, não. Que tal fazer uma ilustração parecida com a dele? Você desenhar algo aqui nesse espaço parecido com o de Charlie Harper. No espaço a seguir, desenhe alguns seres vivos que você estudou neste capítulo e acrescente outros se preferir. Além dos que estão desenhados aqui, foram desenhados neste desenho lá na página 4 da apostila, você pode também desenhar outros seres vivos nos quais a gente estudou, ou que você lembrar e colocar aí. Não precisa ser necessariamente os que o Charlie desenhou, não, tá? Desde que seja ser vivo. Pode ser grande, pequeno, plantas ou animais, bactérias, fungos, a gente aprendeu, né? Então, pode ter de tudo um pouquinho. Fazer um animal grande, um pequeno, um médio. Usem a criatividade, usem o capricho, façam um colorido bonito. Eu não quero um desenho aqui só feito de qualquer jeito. Vocês viram que ele preencheu todo o quadrado, o espaço que ele tinha desenhando animais? A mesma coisa você vai fazer aqui para mim. Até porque essa é uma atividade avaliativa e a tia Andréia quer que seja feito com muito capricho e dedicação, tá bom? Porque tem chegado de vez em quando algumas atividades para a tia Andréia em que poderiam ser mais bem feitas para poder garantir aí os pontinhos de vocês. Então, preste atenção, tá? Agora, a gente vai entrar na unidade 4, falamos dos seres vivos, né? E vamos agora fazer um apanhado, uma revisão sobre as plantas. Conhecendo as plantas, a gente aprendeu que as plantas produzem seu próprio alimento, que elas respiram, que as plantas têm partes, que cada parte tem a sua função, não é mesmo? Então, vamos aí revisar tudo que aprendemos até aqui, tá? Por isso que a tia Andréia sempre deixa algumas partes do CA para o finalzinho, para a gente fazer como uma revisão, um apanhado daquilo que foi aprendido, tá bom? Atividade 1. As plantas são constituídas de várias partes e cada uma delas tem uma importante função em seu desenvolvimento. Escreva o nome das diferentes partes do pimenteiro indicadas na figura a seguir. Então, a gente já sabe que a planta tem a raiz, o caule, as folhas, flor e fruto. Então, de acordo com as partes da planta, você vai colocar ela aqui em seus respectivos lugares, tá? Você sabia? Os frutos protegem as sementes, não é verdade? Dentro da laranja não tem a sementinha? Então, a laranja, ela protege a semente, que quando brotada de novo na terra, vai virar uma outra plantinha. Então, o limão e o pepino são frutos.
Pois contém sementes. Olha aqui, olha. O pepino também tem semente, então ele é um fruto. Então, tudo que protege, que dentro dele tem uma sementinha, é um fruto. O limão, o pepino, a laranja, é um fruto. A maçã tem o fruto dela, a sementinha lá dentro dela. E assim outras frutas mais, né? Atividade 2. Ligue as partes das plantas às respectivas funções. Lembra que a tia André ensinou que cada parte da planta tem uma função importante para o seu desenvolvimento? Então, aqui agora você, ó, nós temos as raízes, folhas, o caule e as flores. E aqui embaixo, as funções de cada uma delas. Vocês vão ligar usando a régua para não ficar aqueles traços tudo torto, tá? Não dando para identificar onde que ligou, bem caprichado e organizado. Produção de alimento e respiração. Qual parte da planta que faz a produção de alimento e respiração? Qual parte da planta que faz a absorção de água e nutrientes? Qual parte da planta que faz a reprodução? Qual parte da planta que faz o transporte de substâncias entre as raízes e as folhas? Então, tá muito fácil, tudo dentro do que nós estudamos. Se alguém tiver dúvida, volta na apostila, nas páginas que estão lá explicando as funções de cada parte da planta, que rapidinho vai revisar e conseguir fazer a atividade aí, tá bom? Página 60. As plantas são seres vivos que se alimentam, respiram e têm ciclo de vida. Sobre esse assunto, faça o que se pede. Letra A. Recorte as figuras da tira lateral e cole-as na sequência correta, compondo o ciclo de vida do pimenteiro. Então, a gente sabe que os seres vivos, eles têm ciclo de vida, né? No caso, as plantinhas também têm ciclo de vida. E o pimenteiro é uma planta. Então, olha só. Primeiro vem a sementinha. Vamos revisar aqui com a tia Andréia. Depois a sementinha começa a brotar da raiz. Aí ela germina e sai para fora da terra. Cresce dando caules e folhas. Aí vem as flores e depois vem os frutos. Então, com a explicação que a tia Andréia deu agora, tá facinho de você recortar aqui, ó. As imagens da aba. Cuidado, separa a folha direitinho para você cortar, para não cortar mais de uma folha junto, senão estraga aí o seu CA, tá bom? Depois que recortar, posiciona direitinho em cima dos números, pergunta, confirma com a mamãe, com o adulto que estiver acompanhando, se está na ordem certa, para você colar, porque depois que colar, não tem jeito mais de tirar, não é mesmo? Lembre-se de colocar só um pinguinho de cola no meio e espalhar com o dedinho. É o suficiente, tá? Para não fazer aí lambança de cola. Se colocar muita cola, quando for espalhar e colar, a cola vai sair fora do que precisa da imagem aí que você colou e vai colar quando você fechar o seu CA. Aí, quando você precisar estudar e abrir a folha, vai rasgar, tá bom? Por isso que a tia André sempre fala, usa somente o pinguinho de cola, é o suficiente para espalhar com o dedinho, tá bom? Letra B. Qual é o nome do processo pelo qual a semente se desenvolve em uma nova planta? Desembaralhe as letras e descubra a resposta. Muito fácil. Acabei de falar essa palavrinha aqui agora nas minhas explicações aí. Com o ciclo de vida do pimenteiro, tá? Letra C. Escreva o nome das partes do pimenteiro que se formaram nas figuras 5 e 6. Então, depois que você organizar aqui as imagens dos seus respectivos lugares, você vai escrever aqui o nome da parte do pimenteiro que corresponde à figura 5. E o nome da parte do pimenteiro que corresponde à figura 6, ok? Muito fácil também. Página 62, atividade 4.
Imagine que você é um botânico. Olha aí, o que que significa botânico? É um cientista que estuda as plantas. Em uma expedição pela mata, em uma caminhada pela mata, você encontrou um fruto que não conhecia. Você ficou muito curioso e agora quer saber que fruto misterioso é esse. Olha na imagem, pessoal. Que fruto é esse? Letra A. Você não encontrou a planta que deu origem a esse fruto perto do local onde ele estava. Você foi lá, pegou o fruto do chão, andou para um lado, andou para o outro, olhou as árvores perto e não achou nenhuma árvore com algum fruto parecido com esse que você achou aí. Qual dos animais representados a seguir pode ter carregado o fruto até o local onde você o encontrou? Circule. A abelha, ela teria força para carregar esse fruto aí? O beija-flor também? Ou a paca? Ó, a gente não estudou que os animais, eles fazem eles carregam a planta de um lugar para o outro, o pólen, a semente? Então, qual que é o animal possível de ter carregado esse fruto aí? Você vai circular a imagem. Letra B. Qual é o nome do processo pelo qual os animais carregam frutos e sementes para longe das plantas que os produziram? É polinização? É dispersão ou é fecundação? Apenas uma alternativa correta. Também está muito fácil dentro de tudo que a tia André vem falando até então. Letra C. Desembaralhe as letras e descubra o nome do fruto misterioso, que é um fruto muito delicioso. Que gostoso de saborear, de comê-lo e dá um suco também muito encorpado, muito gostoso, tem muita vitamina, tá? Tem licopeno nessa fruta que previne várias doenças, inclusive a prevenção de câncer, tá bom, pessoal? Então, desembaralhe as letrinhas e escreva o nome dessa fruta aqui para tia Andréia, ó, neste retângulo vermelhinho, tá bom? A nossa aula então termina aqui. O gabarito com as nossas atividades, a tia Andréia vai disponibilizar, como sempre faz todos os dias, né, no nosso e-mail da turma e no nosso grupo de WhatsApp. Encerramos também ciências, tá? Já encerramos ciências na apostila e hoje a gente encerrou ciências no nosso caderno de atividades, como uma forma de revisão de tudo que foi trabalhado neste bimestre até então. Então, um beijo para vocês, um abraço apertado, fiquem com Deus. E até a nossa próxima aulinha aí, tá? Se Deus quiser, estaremos juntinhos aqui amanhã de novo. Beijo!